detalhe, mas não custa lembrar. É proibido fumar a bordo. Durante o voo, mantenha seu assento confortavelmente afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Alguns aparelhos eletrônicos têm uso proibido. Consulte cartão de instruções de segurança. Você pode usar agora a função modo avião ou flash mode do seu celular ou PDA. Nosso voo até Marília terá duração de 50 minutos. Em instantes, daremos início ao nosso serviço de bordo.
Rosa Marília, são 13h50, horário local. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cinto se apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. Muito obrigada por estar conosco e esperamos que você tenha uma tarde azul. Até breve. Mulher treiteira, banda direita, o cara não quer. Chega travado e até